da Avenida Paulista, que é aquela loucura, né? Aquele símbolo de agilidade, de bagunça e também de uma coisa empreendedora, comercial, mas ao mesmo tempo recheado de cinemas, né? Que foi uma coisa que eu vivi muito, assim. Cinemas, teatros, galerias, onde você entrava e descobria coisas. Isso me interessa muito, assim. E também o lugar onde tinha o metrô. Pra mim isso era muito importante, porque a Paulista era meu portal pra São Paulo. Às vezes eu pegava o metrô, quando eu era adolescente, né? Eu pegava o metrô sem destino. Eu descia numa estação, que era um lugar muito longe de onde eu morava, pra comer, tomar um suco e comer alguma coisa, só pra ver outros lugares. Eu acho que morar entre a Paulista e o Parque do Ibirapuera aguçou minha curiosidade. Eu sou muito curiosa. A coisa que eu mais fiz na minha vida foi sentar naquele escadão da Gazeta e chorar de cansaço, assim, eu chorava muito. E quando construíram o Reserva Cultural, que é o cinema que fica lá embaixo, foi acho que no meu ano do TCC, talvez, ou um ano antes, já tinha uma moça que trabalhava no café que eu chegava, eu não precisava pagar, nem pedir. Ela já me dava um copo de café pra viagem, do tipo assim, você precisa muito desse café. Então a Paulista me enriqueceu muito, mas também foi um lugar que me marcou de muito esforço, de muito sofrimento, assim. Eu sabia que eu precisava fazer aquilo e que ia ser bom pro meu futuro, mas eu tava sempre cansada ali. Isso era uma coisa que eu lembro muito. Nossa, que eu chorei naquele escadão da Gazeta, eu não sei explicar. Eu chorei no cinema, eu chorei no escadão de cansaço.